Bom dia, minha querida Cáceres, princesinha do Paraguai, aqui no centro-oeste brasileiro, no Alto Pantanal mato-grossense. Você vai ver hoje, no Olho Vivo na Cidade, a apresentação Edmilson Campos, O Café no Bule. Campos de Cáceres, do IFMT, torna obrigatório o uso de máscaras faciais para estudantes, servidores, professores, direção e coordenação. Você vai ver hoje também, prefeita de Cáceres baixa novo decreto que torna obrigatório o uso de máscaras faciais em escolas, creches, farmácias e unidades de saúde dentro do município. Ainda hoje no programa, dois jovens, um de 22 anos de idade, outro de 21, são baleados nas proximidades da Avenida Talhamares. Um morreu, outro foi encaminhado ao Hospital Regional Antônio Fontes. Ainda hoje no programa, hoje é Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Em Cáceres, o Lar As Servas de Maria é uma entidade que ampara idosos, muitos deles vítimas de violência e abandono por parte da família. Ainda hoje no programa, ontem, 14 de junho, foi comemorado o Dia Mundial do Doador de Sangue. Em Cáceres, o Banco de Sangue funciona no Hospital Regional Antônio Fontes e atende de segunda a sábado. Doar sangue ajuda a salvar vidas. Ainda hoje no programa, Odair José da Silva, popular poeta cacerense, lançou ontem à noite o seu livro, O Homem que Queimou a Bíblia. Tudo isso e muito mais é hoje, já que eu volto. Você conhece a Tato Embalagens? Tato Embalagens trabalha com mais de 5 mil itens. Produtos de limpeza, artigos de festas, confeitaria, produtos de lanchonetes, produtos para casa. Tato Embalagens tem o melhor preço da região. Eu garanto. Pode conferir. Faça hoje mesmo uma visita. Temos o disque online pelo telefone 65 99614 5720, 65 99614 5720. Siga nossa página no Instagram, @ Tato Embalagens. Tato Embalagens fica em Cáceres, na rua Padre Casimiro. De 13 a 17 de julho, Cáceres convida você para o 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva, o FIB. Mais de 400 mil reais em prêmios. Venha participar e fisgar essa emoção. Categoria Pesca de Caiaque, Categoria Infantil e Juvenil, Categoria Pesca de Canoa, Categoria Pesca Motorizada. Inscrições pelo site fib.caceres.mt.gov.br. 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. Venha fisgar essa emoção. Estamos conectados, não tão perto como gostaríamos de estar, mas conectados. Conectados no trabalho, na família. Por isso a Segue Fibras existe, para conectar você nesse tempo de mudanças, oferecer internet de qualidade e rápida. Em parceria com a Prefeitura, conecta todas as unidades de saúde e educação do município e ainda oferece Wi-Fi grátis nas principais praças da cidade. Conheça nossos planos, conecte-se e viva. Segue Fibras. Nesta quinta, feriado na Gazin, é tudo, tudo, tudo em 12 vezes, sem entrada e sem juros. É a festança do preço baixo Gazin, tudo na loja em 12 vezes, sem entrada e sem juros. Leve móveis, eletros, celulares, camas box, estofados, tudo. Corre pra festança do preço baixo Gazin. Nesta quinta, feriado, lojas abertas com tudo, tudo, tudo em 12 vezes, sem entrada e sem juros. Cáceres, faltando 5 minutos para o meio-dia, eu sou Edmilson Campos. A partir de agora, peço licença a você, meu amigo, minha amiga, meu companheiro, minha companheira de todos os dias, de longas datas em Cáceres, para entrar aí na sua casa, no seu sítio, chácara, fazenda, aí no seu assentamento e juntos discutirmos os assuntos ligados direto e indiretamente ao nosso dia a dia. Este é o programa de televisão em Cáceres, na hora do almoço, aqui no SBT, que grita em sua defesa. Qualquer que seja a sua reclamação, a sua denúncia, não se cale. Chame o Café no Bule e aqui o programa Olho Vivo na Cidade. Nós vamos apertar, cutucar, gritar
em sua defesa, pegar no pé, chegar junto daquele que hoje tem o poder da caneta, que muitas vezes esqueceu de você, esqueceu aí da sua rua, aí do seu bairro, esqueceu aí da sua comunidade rural. Esse é o nosso compromisso, nas bênçãos de Deus, fazer o jornalismo no estilão do Café no Bule, que você já está acostumado há anos em Cáceres. Sempre fazendo um programa de televisão que se coloca como seu parceiro, seu fiscal, a sua arma. Acionar o programa é fácil, é só mandar uma mensagem no WhatsApp do Café no Bule, 24 horas à sua disposição. Anote o número, 9940-3445. 9940-3445. Estamos aqui à sua inteira disposição. Hoje é quarta-feira, 15 de junho de 2022. Hoje é o Dia Mundial da Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Está na hora da gente começar a adotar políticas públicas, tratar melhor os nossos idosos, né? Em especial nessa data que marca aí o Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Lembrando que todos nós chegaremos à terceira idade, portanto, vamos começar a tratar melhor os nossos idosos. Campos de Cáceres do IFMT, Instituto Federal do Mato Grosso, baixou um decreto tornando obrigatório o uso de máscaras. Na tela. O Instituto Federal de Mato Grosso, Campos Cáceres, reuniu-se no dia 13 de junho e decidiu, a partir da Portaria 100 de 2022, tornou obrigatório, a partir do dia 14 de junho, o uso de máscaras em ambientes fechados dentro do campus da IFMT. Segundo Anderson Wesley Alves Bezerra, diretor do campus, é uma decisão de caráter preventivo, considerando que tem aumentado o número de positivados para a Covid-19 na cidade de Cáceres. O IFMT Campus Cáceres, né, tem uma comissão de biossegurança, e desde sempre, né, que ela foi constituída, ela vem acompanhando o número de casos, né? E nas últimas semanas, o número de casos de Covid vem crescendo, né? E para uma medida de prevenção, né, nós destacamos a importância de utilizar obrigatoriamente o uso de máscara em ambientes fechados do campus. Né? A gente prima pela segurança dos estudantes, dos servidores, no sentido inclusive de fazer com que a instituição não venha paralisar suas atividades presenciais. Então foi uma medida de prevenção, né, mediante aos números de casos que vem crescendo. Eu percebi que também a cidade de Cáceres recentemente tem adotado essa recomendação, né, e no campus Cáceres a gente preferiu ter essa obrigatoriedade. No campus, somente os alunos vão ser obrigatórios a usar máscara, ou as pessoas que vierem visitar o campus também terão que adentrar de máscara? Sim, terá em ambientes fechados, como eu disse, né, haverá a obrigatoriedade do uso de máscara, tá? É importante que as pessoas que cheguem ao campus para alguma atividade ou outra, né, estejam equipadas com a sua máscara. Né? Obviamente que também temos aqui à disposição máscaras descartáveis, que caso ocorra de alguma pessoa não ter, a gente pode providenciar. Olha, por falar em uso de máscaras em ambientes fechados, a prefeita de Cáceres, professora Eliane Liberato Dias, baixou um novo decreto tornando obrigatório o uso de máscaras faciais em ambientes fechados dentro do município de Cáceres. Escolas, creches, unidades de saúde, farmácias, universidades. Na tela. Neste dia 14 de junho, a prefeita Eliane Liberato Dias fez algumas alterações no decreto número 409, do dia 7 de junho. Segundo a secretária Elis Fernanda de Melo Silva, continua obrigatório o uso de máscara para estabelecimentos de saúde, imunossuprimidos, ou seja, pessoas com doenças que baixam a imunidade, pacientes com comorbidades, pessoas não imunizadas contra a Covid-19. Entram nesse decreto alunos e profissionais das escolas e creches públicas e privadas e pessoas que entrem nas instituições escolares. Torna facultativo o uso de máscaras em estabelecimentos de atendimento ao público, igrejas, estádios, supermercados e outros estabelecimentos. A medida se faz necessária devido ao aumento de casos da doença. Essa situação pode se agravar com a chegada do inverno,
quando aumentam os casos de doenças respiratórias. No caso da Covid, o aumento dos casos se deve à baixa imunização das crianças de 5 a 11 anos de idade e também o baixo índice de adultos que compareceram às unidades de saúde para receberem a terceira e quarta dose da vacina. Recomendamos novamente o uso de máscara para todos os profissionais da saúde, né, locais de saúde também. Recomendamos para locais de farmácia. Quem frequentar esses locais é obrigatório o uso de máscara. Assim como também nas escolas, né? Então, nós voltamos à recomendação de máscara, principalmente nesses locais que se tornaram obrigatórios. Secretária, qual o motivo dessa obrigatoriedade da máscara? Principalmente para a gente prevenir, né, que a gente viva novamente um surto, aí uma epidemia. Então, é uma precaução do município, da prefeita Eliene, para que nós não retornaremos, né, a viver tudo aquilo que nós vivemos. Então, é um cuidado mesmo, uma prevenção e uma precaução. E continuamos também recomendando, né, e estimulando a todos a vacinar. Então, assim, prestem atenção aos seus cartões de vacina, né? Não percam os cartões de vacina, tenham esse cuidado e fiquem vigilantes para não perder a segunda, a terceira e a quarta dose. Secretária, com essa volta do uso das máscaras, o que a sociedade quer saber é: tem algum caso grave de Covid aqui em Cáceres? Graças a Deus, não temos, né? Isso é mais uma comprovação da eficácia da vacina. Então, mais uma vez, a gente continua estimulando a todos, orientando, vamos nos imunizar, porque só assim nós conseguiremos vencer essa doença definitivamente. Olha, a secretária municipal de saúde, Elis Fernando de Melo Silva, faz questão de dizer que essa medida, ela é preventiva para evitar o aumento do caso de doenças, principalmente nesse período do ano. Dia 21 começa a estação do inverno e no inverno aumentam os casos de doenças respiratórias. Portanto, é uma medida preventiva em locais fechados, em farmácias, unidades de saúde, escolas, creches, universidades. Está sendo obrigatório o uso das máscaras faciais. Está dada aí a informação. Olha, bom dia, Edmilson Campos. Bom dia. Gostaria de parabenizar hoje a minha querida sobrinha, a Júlia Vitória, completando hoje um aninho. Opa, beijo do titio Edmilson Campos. Se tiver festa, mande o bolinho de vela aqui para o Café no Bule. A Ana Vitória, aliás, a Júlia Vitória, de aniversário hoje, completando um aninho. Recebe os parabéns de toda a família, da mamãe Laura, dos primos Caio e Ariadne, em especial do titio Carlos Pires, no Jardim das Oliveiras, a EMPA. Parabéns, Júlia Vitória, em nome da mamãe Laura, dos primos Caio e Ariadne e do titio Coruja, o Carlos Pires. Que Deus continue derramando bênçãos na sua vida. Tem mais aqui, deixa eu mandar aqui um abraço para os estudantes aí da Escola Cívico-Militar Senador Mário Mota. Os estudantes aí do nono D. Ei, galera, aí do nono D, um abraço aí para o Caio, Carlos, Matheus, Matheus dos Santos, Iago Zanata, Nicole, Ana Clara, Janderson Rubens, Renato, Tairine, Isca, Emanuel, Rian, Cauã, Stephanie, Lauane e Henrique, a galera do nono D da Escola Cívico-Militar Senador Mário Mota, nono D do período vespertino. Um abraço também ao professor Franco, professor de História. Qualquer dia eu passo aí, viu, moçada? Um abraço a todos. Deixa eu mandar um abraço aqui também para... Deixa eu ver aqui. Bom dia, Café no Bule. Bom dia. Olha só o que eu mando aqui, né? Uma foto de bolo de fubá para merendinha da tarde. É bom, Derivaldo? Bolo de fubá com chazinho mate e leão? É bom, né? É gelado ou quente o chá? Gelado, né? Gelado. Chazinho mate e leão gelado e um bolinho de fubá. Que maravilha, hein? Manda um pedacinho do bolinho aqui para o Café no Bule para a gente provar, para ver se está delícia, né? Um abraço aqui para o senhor Ernesto e a dona Joana. Estão almoçando, assistindo o Café no Bule. Bom almoço, bom apetite. Que é o cardápio aí?
ama panqueca de frango. Panqueca de frango é bom também, né, Derivaldo? Panqueca de frango, bom apetite, né? Coloque sempre do lado um copo d'água ou um suco de acerola, né? Se entalar, dá-lhe água, dá-lhe suco. Bom apetite, obrigado pelo carinho da audiência. O recado agora é da dona do lar. Roda. E para você que acompanha o Café no Bule, as lojas Dona do Lar têm grandiosas ofertas para você, cliente amigo. Não deixe de passar na Dona do Lar. Venha para Dona do Lar, aqui estamos em Arraiá e você é o nosso convidado. Passe aqui, confira nossos preços que estão imperdíveis. Dona do Lar é de coração. E para você que precisa trocar o seu guarda-roupa, Dona do Lar tem a solução. Corra para Dona do Lar, olha aqui, guarda-roupa gigante por um valor de R$899. E além disso, você ainda pode comprar esse outro estofado, que está na oferta espetacular. Estofado gralha azul por apenas R$2.999. É um estofado gigante com assento de molas. Imperdíveis, você não pode ficar de fora. Venha para Dona do Lar. Guarda-roupas Portugal, 6 portas com espelho, gaveta, excelente preço de R$1.349 por R$1.099. Você não pode ficar de fora, cliente amigo. Arraiá Dona do Lar tem fogão de 4 bocas, Coliseu Plus por apenas R$629. Venha, cliente amigo, Dona do Lar. Lavadora Avanc 12 quilos. É isso mesmo, cliente amigo. Aqui na Dona do Lar você confere nossos preços por apenas R$599. Lavadora Avanc 12 quilos. Arraiá é aqui na Dona do Lar e você não pode ficar de fora, cliente amigo. Além de você comprar tudo que você precisa para sua casa, você pode parcelar em 15 vezes no carnê. E além de você parcelar no carnê, você pode concorrer a 6 caminhões em prêmio. É isso mesmo, 6 caminhões em prêmio. Você não pode ficar de fora. Venha para a Dona do Lar, porque aqui é feita de coração. É isso aí, um abraço a todos aí da Dona do Lar. Olha só a notícia que nos chegam. O governo do estado de Mato Grosso decreta ponto facultativo na sexta-feira, dia 17. Amanhã é feriado de Corpus Christi e servidores públicos estaduais terão aí um feriadão prolongado. O governo do estado de Mato Grosso decretou ponto facultativo nesta sexta-feira, dia 17, em decorrência do feriado de Corpus Christi, amanhã, quarta-feira, dia 16. A medida consta no decreto número 1407, que circula no Diário Oficial do Estado desta quarta-feira, dia 15. Com exceção dos órgãos dos serviços essenciais, como saúde e segurança, as unidades administrativas do Executivo não irão funcionar nestes dois dias, quinta, Corpus Christi, e também na sexta. O expediente estadual será retomado só na segunda-feira. Está aí o governo do estado decretando ponto facultativo, não vai ter aula nas escolas, na universidade estadual, nos órgãos estaduais, né? Amanhã é feriado, dia de Corpus Christi, e aí vai emendar o feriadão e os órgãos públicos estaduais só irão retornar às suas atividades na segunda-feira. Nós aqui, normal, né, Derivaldo? Aqui, enquanto tu descansa, carrega pedra. Amanhã tem o jornal normal, na sexta-feira, né, para manter você informado aqui no Olho Vivo na Cidade, com Edmilson Campos, o Café no Bule. Odonto Pop, conosco também a Clínica Odontológica do Povo, no programa do Povo, com Edmilson Campos, o Café no Bule. Roda. Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odonto Pop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odonto Pop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas como endodontia, canal, implante unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis, estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral. Além de contar com um ambiente aconchegante, sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer! Tudo isso
com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odonto Pop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odonto Pop, odontologia especializada. Em Cáceres, meio-dia, 12 minutos. Aqui é Edmilson Campos. Este é o programa Olho Vivo na Cidade, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Olha, a guerra de facções criminosas continua fazendo vítimas em Cáceres. Ontem, no final da tarde, dois jovens, um de 22 anos de idade e outro de 21, foram baleados nas proximidades da Avenida Talhamares, na região central da nossa cidade, em plena luz do dia, já que foi no final da tarde. Um morreu, outro foi encaminhado ao Hospital Regional Dr. Antônio Fontes. As imagens de David Bento, o menino Bento, a reportagem dela, a eclética, polivalente Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira, põe na tela. Como mostram as imagens de câmera de segurança, dois indivíduos aparecem verificando um problema mecânico na moto que ambos estavam na Rua dos Macucos, nas proximidades da Avenida Talhamares. Dois indivíduos também de moto chegaram. Aparentemente, teve uma conversa e, em seguida, o elemento que estava na garupa sacou uma arma e efetuou vários disparos. WTCL, de 22 anos de idade, não resistiu e morreu no local. Ele foi atingido no tórax, costas e tornozelo. MLS, de 21 anos de idade, foi atingido no ombro e na mão, sendo encaminhado ao Hospital Regional Antônio Fontes pelo Corpo de Bombeiros. O crime aconteceu às 4h40 da tarde. Segundo o boletim de ocorrência, as vítimas são moradoras do bairro Rodeio. No momento da checagem do local do crime, foi encontrado um carregador de pistola calibre 380, provavelmente da arma usada para cometer o atentado. A Polícia Militar foi a primeira a chegar ao local e realizou várias rondas em busca dos suspeitos. Tenente Ferreira, o que aconteceu aqui neste local? Foi em radial via Ciosp, próximo à Avenida Talhamares, que teria ouvido o disparo de arma de fogo. A guarnição deslocou até o local e verificou dois indivíduos alvejados. Né, um aparentava já estar em óbito e o outro alvejado com vida. Foi acionado o bombeiro, que chegou ao local e constatou o óbito de um dos indivíduos e prestou socorro a outro indivíduo até o hospital regional. A princípio, outro indivíduo está bem, não corre risco de morte. O que a gente inicialmente conseguiu verificar que os dois vinham do posto Triângulo. Chegando aqui, a moto deu uma falha mecânica. Ficaram tentando arrumar, tentando funcionar a moto, quando aproximou dois indivíduos. Inicialmente, os populares disseram que era uma moto preta, mas a gente visualizando o vídeo, aparenta ser uma moto Titan 160 de cor prata. Aproximaram dos dois cidadãos, das duas vítimas, sacou a arma, no momento que sacou a arma também, eles deram uma atrapalhada no saque da arma, e o garupa passou essa arma para o piloto que efetuou os disparos que veio atingir as vítimas. Né? O que a gente percebe inicialmente que a gente não sabe qual que é a motivação do crime, até o presente momento a gente não conseguiu verificar qual que é a motivação do crime, até porque inicialmente a gente pensou que os dois suspeitos teriam seguido as duas vítimas, porém a gente verifica no vídeo que eles ficaram mais de um minuto parado até os suspeitos aproximarem deles. E a gente continua em rondas, né? No local aí tem vários estojos, o carregador da pistola, uma pistola 380 a princípio, caiu ao solo, também foi recolhido pela perícia. A gente fez isolamento do local de crime, foi acionado as demais autoridades competentes e a Polícia Judiciária Civil vai fazer a investigação no intuito de identificar os suspeitos, né, e fazer com que esses suspeitos sejam paguem pelo que fizeram. A gente continua em rondas, com o objetivo de pegar mais informações, tentar chegar também aos suspeitos, né, e fazer a detenção deles, bem como da arma de fogo. Pela dinâmica do crime, a polícia acredita que os suspeitos já vinham monitorando a vítima, tenente? A princípio que a gente verificou, a gente pensou que inicialmente os suspeitos teriam acompanhado as vítimas desde o posto Triângulo, porém, o que a gente verificou no local é que eles estavam aqui, né, tentando funcionar a moto.
Após um minuto e meio, aproximou dois indivíduos próximo deles e efetuaram o disparo. Possivelmente, não dá para a gente entender qual que foi a dinâmica, se já estavam copiando, se passaram por eles, fizeram a volta e efetuaram o disparo, se estavam passando e reconheceram e efetuaram o disparo. Então a gente não tem como precisar o que de fato aconteceu e qual foi a motivação do crime. A partir de agora, o serviço da polícia é realizar rondas, diligências por toda a cidade na tentativa de localizar os indivíduos. A polícia militar vai continuar em rondas, vai continuar buscando informações acerca deste fato, no intuito de tentar localizar esses suspeitos. A Polícia Judiciária Civil vai dar início às investigações, já deu início às investigações, no intuito de produzir provas para que chegue e qualifique esses suspeitos, né, para que eles possam responder pelo crime que cometeram. A Polícia Judiciária Civil também compareceu ao local, juntamente com a Politec, e isolou a cena do crime. E após ver as imagens e ter as características, tanto dos suspeitos quanto da moto utilizada para o cometimento do crime, também ajudaram, com o apoio de outras viaturas, na realização de várias rondas pela cidade. Os suspeitos ainda não foram encontrados. Aqui já tinha um indivíduo em óbito no local. E um outro indivíduo, que estava junto a ele na moto, foi levado para o hospital ainda com vida. Não se sabe até o momento a situação de saúde dele. O segundo se apurou aqui, com informações das testemunhas, o crime foi cometido por um indivíduo que estava na garupa de uma moto, e eles encostaram ao lado e ele abriu fogo contra as duas vítimas, vindo uma morrer no local e a outra ficando ferida. Foi em plena luz do dia e com movimento de pedestres e outros veículos e câmeras por todo o local, mas a Polícia Civil já requisitou as imagens das câmeras da rua e vai dar continuidade às investigações para identificar os suspeitos. A polícia acredita que os suspeitos já vinham monitorando as vítimas, doutor? Olha, pelas imagens preliminares que a gente já teve acesso, eles estavam com a moto parada, a moto teve algum problema mecânico, e os indivíduos chegaram um certo tempo depois. Então, tudo leva a crer que eles não estavam seguindo, mas encontraram as vítimas por acaso. Não dá para afirmar que eles já estavam seguindo a vítima. Na opinião da polícia, doutor Marlon, o que está acontecendo aqui na cidade de Cáceres para acontecer essa onda de homicídios que vem acontecendo diretamente aqui na cidade, que antes era uma cidade calma, agora com essa possivelmente guerra de facção por ter acontecido isso aí, doutor, você acredita nisso? Isso, o que ocorre na cidade hoje é exatamente isso, é uma guerra de facções e essa execução ela guarda similaridades com outras execuções, mas a gente ainda não tem informações sobre as vítimas, se eram faccionados ou não. E também vai ser apurado pela polícia. Agora a Polícia Civil no local já está colhendo informações, ouvindo testemunhas, procurando imagens das câmeras de alguns comércios da cidade para tentar localizar, identificar e prender os indivíduos, doutor? Correto, a polícia já recolheu todos os elementos de prova que estavam no local. A perícia de local de crime já foi feita e agora aguardar o resultado da perícia necroscópica e da continuidade das investigações. Lamentavelmente, em plena luz do dia, no final da tarde de ontem, mais um atentado que choca a população cacerense. A vítima, que foi socorrida, encaminhada ao hospital regional, segundo informações, não corre risco de morte. E um jovem ainda, de 22 anos de idade, morto, né, nesse crime bárbaro, em plena luz do dia, no final da tarde de ontem, num setor muito movimentado da nossa cidade, ali nas imediações da Avenida Thalia Mares. O que chama a atenção, mais uma vez, que nessa guerra de facções que está ocorrendo em nossa cidade, tem tirado a vida de muitos jovens. Cada vez mais, são informações da polícia, jovens entrando para o mundo da criminalidade. Nesse caso, a vítima que sobreviveu, 21 anos de idade. A vítima fatal, 22 anos de idade, né? Nossos jovens
talvez por falta de emprego, de oportunidade, né? Está entrando nesse caminho sem volta do crime, né? É um caminho que tem uma porta grande, larga e que não tem saída. Ou é cadeia ou é caixão, lamentavelmente, né? E aí fica a dica aqui, muita gente está me mandando, ó, Café no Bule, cobre aí, né? O que está acontecendo com a nossa juventude. A adoção de políticas por parte daqueles que têm o poder da caneta, né? Fica criando lei aí para tomar casa, fica aí prometendo o mundo e o fundo. E está na hora, a ZPE, há 30 anos, essa novela, que só é falada em época de eleição, né? É adoção de políticas públicas capazes de gerar empregos, né? Cáceres é uma cidade que não tem emprego, fica essa juventude aí ociosa, que não tem emprego, não tem o que fazer da vida, não tem perspectivas, aí acaba caindo no conto da sereia e entrando no mundão do crime, que não tem volta, ou é caixão ou é cadeia, né? Tá dado o recado. Lamentavelmente, Cáceres, uma cidade pacata, hospitaleira, de um povo honesto, trabalhador, né? Vivendo cenas lamentáveis como essas que a gente via num passado não muito distante, só nas grandes cidades pelo Brasil afora, lamentavelmente. E esperamos que a polícia consiga, através das suas investigações, colocar as mãos nos responsáveis por mais esse atentado. Volto já. O Esquinão Auto Center tem uma equipe especializada para cuidar do seu veículo. Alinhamento computadorizado para carros e caminhões, elétrica em geral, troca de óleo, injeção eletrônica, suspensão e as melhores ofertas em pneus e baterias, com parcelamento em até 6 vezes nos cartões sem juros. Esquinão Auto Center fica em Cáceres, na rua General Osório. Telefone 3223-4681. Eu disse Esquinão Auto Center. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Para cada novo começo, um novo momento na sua casa. Conte com a Todima em todos eles. Porcelanato Helena 61 por 1,20 esmaltado, polido e retificado, R$109,90. Tinta Nova Cor Extra, R$329,90. Porta Sasazaki de correr, R$1.699,90. Kit Deca pronto para instalar, R$786,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Todimo, muito além da construção. Enxergar é viver, pois através dos olhos conhecemos o mundo. Seja bem-vindo ao Centro Oftalmológico de Cáceres. Um centro de diagnóstico, tratamento clínico e cirúrgico para melhor atender você e sua família. Consultórios totalmente equipados. Alta tecnologia que proporcionam diagnósticos precisos. Centro Oftalmológico, atendendo nas unidades Cáceres, a Rua 13 de Junho, número 64, Centro, fone 65-3223-7100. Unidade de Pontes, Lacerda, Avenida Municipal, número 1898, Jardim Santa Ana. Responsável técnico, Dr. Odenilson, CRM 3001-MT. Dia 19 tem um Toyota Corolla chegando pra você no MT Cap. É isso mesmo, o MT Cap vai sortear um Toyota Corolla. E esse lindo carrão pode ser seu no terceiro prêmio. Compre agora o MT Cap por apenas R$15 e ajude a Pai Brasil. Tem um Toyota Corolla esperando por você no prêmio principal. Ainda tem 10 mil no primeiro, 15 mil no segundo e 15 mil em prêmios dois giros. No terceiro prêmio tem um Toyota Corolla. MT Cap e a Pai Brasil, só R$15. Compre já o seu. Em Cáceres, meio-dia, 28 minutos, aqui Edmilson Campos, este é o programa Olho Vivo da Cidade, o programa
telejornalístico, que tem uma linguagem simples, clara, objetiva, que todo mundo entende e compreende a nossa conversa, o nosso bate-papo. Aqui o papo é reto, não tem curva, com apenas um compromisso: gritar em sua defesa. Qualquer que seja a sua demanda, mande aqui para o programa que a gente vai gritar, cutucar, apertar aquele que hoje tem o poder da caneta até que o seu problema possa ser resolvido. Esse é o nosso compromisso. Mande aqui através do WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445. Quem quiser seguir o Edmilson Campos no Instagram, é só digitar aí Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto, você me segue lá no Instagram. Edmilson Campos Café no Bule, tudo junto, você me acha no Instagram. No Facebook, é só digitar aí Edmilson Campos, você me localiza no Facebook. O nosso programa é transmitido também pelo Facebook. É só você digitar aí o Face aqui da TV, TV Descalvados. Você assiste o programa pelo Facebook. Todos os programas aqui da emissora estão à sua disposição no nosso canal no YouTube. É só digitar aí SBT Cáceres. Todos os programas aqui da emissora estão lá à sua inteira disposição para você assistir, compartilhar com a família. Estão lá à sua disposição. Olha, nós temos aqui o quadro Você é o Repórter. Aqui você não apenas assiste, você ajuda a fazer o Olho Vivo na cidade, mandando o seu vídeo. Você participa do quadro Você é o Repórter, na tela. A primeira participação vem das imagens da nossa gloriosa PM. Nós mostramos aqui no início da semana que a PM está intensificando os arrastões, o chamado policiamento extensivo, nos bairros da cidade. E ontem à noite, durante mais essa ação, um carro foi abordado e no seu interior várias trouxinhas de pasta base de cocaína. É a Polícia Militar dando continuidade ao policiamento ostensivo para fechar o cerco e conter a escalada de criminosos ou de ações criminosas em nossa cidade. Mais uma participação que chega no quadro Você é o Repórter. Dessa vez, vem aqui a participação da nossa telespectadora Thaís, que está inconformada com a situação da Rua do Canal, no bairro Vila Nova. Aqui você participa, faz as imagens, mande para cá no WhatsApp do Café no Bule, 9940-3445, e você faz a sua reclamação na tela. A situação da rua da nossa casa, de Cáceres, Vila Nova, eles abriram um buraco, fazer valeta para água escorrer, porque senão não tem carro, nem moto, nem bicicleta que passa aqui. Olha a situação que tá. Os matos, então, pra gente não ficar carpindo ou jogando veneno. O pessoal começa a jogar lixo. Olha aqui. Aqui não passa carro. Várias pessoas já caíram de bicicleta aqui nesse local. Lá na frente tá aparecendo um lixão. O pessoal jogando lixo. A rua parece que é um verdadeiro lixão. Puro mato, tem que ficar carpindo direto na frente das nossas casas. Até quando vai ficar desse jeito? Aí o pessoal fala que vem arrumar e não arruma. Ei tio, me ajude aí. Tá aí a reclamação da nossa telespectadora Thaís, é inconformada com a situação da Rua do Canal, no bairro Vila Nova, abandonada, situação realmente terrível, com a palavra, aqueles que hoje têm o poder da caneta, né? Tem aquele que hoje tem o poder da caneta, que apareceu a última vez lá naquela região, na última eleição, aí sumiu, desapareceu, cadê você, né? Aí daqui a pouco volta lá de novo com a maior cara de pau, o óleo de peroba, né? Óleo de peroba, cadê o óleo de peroba? Né? Aí volta lá de novo, voltei, né?
aí recebe o troco, vai falar que Santo Antônio não avisou, né? Está feita a reclamação. Se você tem reclamação, não se cale, mande seu vídeo, de preferência com o celular na horizontal, deitado, mande aqui para o WhatsApp do Café no Mule, 9940-3445, nós vamos gritar em sua defesa. Hoje é Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. O Lar As Servas de Maria é uma entidade filantrópica que ampara idosos em Cáceres, muitos deles, lamentavelmente, vítimas de violência e abandono por parte da família. As imagens de David Bento, a reportagem dela, a polivalente, a eclética Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira, põe na tela. 15 de junho é o Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. E o Lar Serva de Marias faz um apelo à conscientização das pessoas dos danos causados tanto pela violência quanto pela negligência ao idoso. A data foi reconhecida pela Organização das Nações Unidas, ONU, em 2011, por uma iniciativa da Rede de Prevenção ao Abuso de Idosos, IMPEA, em 2006. Infelizmente, a nossa sociedade ainda existe esse tipo de coisa que acontece que nos atrapalha muito, né? Assim, no convívio, até mesmo com a família em relação aos idosos. Porque quando ele vem para cá, ele já vem com histórico de, às vezes, maltrato, de abandono, dificuldade dentro da família, porque negar acessibilidade ao idoso é crime. E esses maus tratos, eles podem causar algum trauma no idoso? Certamente que sim. Inclusive, a Nara aqui, né, a professora de fisioterapia, ela sempre vem aqui para fazer exercício com ele, porque atrapalha muitas vezes, trava, de uma certa maneira, trava o seu físico, né, a caminhada, o falar, né, e daí isso aí prejudica a saúde do idoso. Quais são as penalizações que uma pessoa ela pode ter quando ela comete maus tratos aos idosos? Com certeza, essa pessoa ela pode ser indiciada a cumprir, assim, ela deve ser presa até, porque há lei, né? A lei que protege o idoso. Elas vão perder 2 a 6 anos de prisão para maltrato ao idoso. Durante esse mês, do dia 15, a partir do dia 15, durante esse mês, nós vamos fazer uma programação. O pessoal da Câmara tem me ajudado, o pessoal do... os vereadores vão fazer panfleto, nós vamos dividir, distribuir pela cidade. E a cor que nós estamos aqui, nós estamos aderindo, é o violeta. Nós estamos todos usando amanhã, a maioria que nós... Por que a gente está fazendo isso? Para que a população tome consciência e use essa cor violeta no comércio, uma roupa, entendeu? Porque todo dia é dia do idoso, todo dia é. Mas o que nós queremos? É que o pessoal abrace essa causa. Para nos ajudar a melhorar, né? Melhorar a vida do idoso. Fazer que ele se sinta melhor, ter uma vida mais digna. Esse é o nosso objetivo. Quero aproveitar a oportunidade também de falar que aqui o Lar Serva de Maria estamos em falta de fralda. Se alguém puder doar, a gente agradece muito. É o tamanho G e a GG. Obrigada. Segundo a ONU, a pandemia da Covid-19 causou medo e sofrimento para muitos idosos. E aumentou o abandono dos mesmos em asilos. Nesse tempo, o número de pessoas idosas em risco de pobreza, discriminação e isolamento, além do impacto direto sobre a saúde física e mental do idoso, tem aumentado. Os principais tipos de violência contra a pessoa idosa é a negligência, o abandono, violência física, violência sexual, violência psicológica ou emocional, violência financeira ou material. As denúncias podem ser feitas às unidades de saúde, delegacias, Disque 100 ou 190. Aqui no lar, nós sempre pegamos alguns idosos, né, que já vieram com algumas sequelas de maus tratos. Então, assim, o que a gente sempre deixa bem orientado? Em casa, né, ter ali uma adaptação para esse idoso, porque muitas vezes a própria família não se preocupa, né, em deixar o ambiente favorável para esse idoso. Então, muitas vezes, ele traz essa sequela por conta da falta de cuidado que tem em casa mesmo. E essa violência que, às vezes, a família acha que não vai acarretar futuros problemas, muitas vezes, eles, sim, vão ter problemas. E são problemas que, muitas vezes, a gente consegue
tratar na fisioterapia e muitos problemas a gente não consegue. São sequelas que são que vão, ele vai levar para sempre. E isso atrapalha muito a qualidade de vida, porque ser idoso já não, ele já tem algumas dificuldades, já tem algumas perdas. E se sofrer violência, se tiver essas sequelas, as perdas são maiores, o sofrimento é bem maior. Quais são essas sequelas que hoje aqui no Lar dos Idosos você consegue observar? Muitas delas são, eles param de andar, né? Eles não conseguem mais fazer caminhada, eles não conseguem nem ter a qualidade de vida. O que, que seria? Tomar banho sozinho, se alimentar sozinho, colocar uma roupa, que são coisas que nós conseguimos fazer, né? E até idosos de 80, 90 anos, eles conseguem fazer. Mas devido a essa violência, devido a essa sequela, eles não conseguem fazer. E dificulta muito o trabalho aqui no lar mesmo. Até para quem trabalha aqui, né? Para as pessoas que prestam serviço aqui, fica muito difícil. Ele não conseguir tomar banho, não conseguir se alimentar. Muitos deles têm que esperar, né, você trazer um copo de água ou mesmo se alimentar. Então, as sequelas piores são essas, né, de não manter a qualidade de vida deles. Hoje, 15 de junho, Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Lamentavelmente, a gente ainda vê pelo Brasil afora, em Castres, essa situação não é diferente. Cenas de violência, maus tratos contra a pessoa da chamada terceira idade. Em qualquer país desenvolvido, o idoso, ele é valorizado, respeitado, porque ele tem o conhecimento, a experiência de vida. Posso citar aqui a Suíça, Suécia, Finlândia, né? Posso citar aqui o Canadá, posso citar aqui o Japão. Nesses países desenvolvidos, o idoso, ele é respeitado, valorizado, porque ele tem o conhecimento, a experiência de vida. No Brasil, acontece, com raras exceções, justamente o contrário. O idoso, ele é abandonado, renegado, ele passa a ser visto como uma carga, um estorvo. E aí, muitas famílias maltratam, querem se livrar do seu idoso, do vovô, da vovó. É lamentável que isso aconteça. Todos nós, conhecendo aqueles que vão ver Jesus antes da hora, todos nós vamos chegar à velhice. Ora bolas, se você quer lá na frente ser bem tratado, respeitado, valorizado, que os mais jovens possam ouvir a sua experiência de vida, ouvir os seus conselhos, ora bolas, então vamos começar de hoje em diante tratar melhor os nossos idosos. Chega da gente ver caso de abandono, o idoso, ele é maltratado, vai levar um copo d'água, joga o copo d'água, vai dar uma sopinha, não esfria, o idoso queima toda a boca. Aí não, patrão. Ei, tio, se você não vê Jesus antes da hora, você vai chegar na velhice. Você vai querer ser tratado dessa forma, abandonado pelo seu familiar, pelo seu ente querido? Vamos colocar isso na cabeça. Já disse aqui, país sério, desenvolvido, trata bem, o idoso é respeitado, porque tem a experiência de vida, tem o conhecimento de vida. No Brasil, não. Aqui, joga no asilo, abandona, maltrata. Todos nós vamos ser idosos um dia. Vamos começar a pensar nisso, começar a tratar melhor os nossos idosos. A não ser aquele que vai pular antes do tempo, ver Jesus antes da hora, aí isso não vai chegar na velhice. Mas como todos nós iremos chegar, vamos começar a tratar bem os nossos idosos. E não abandoná-los, maltratá-los, como acontece, vira e mexe pelo Brasil afora, em Cáceres. Lamentavelmente, isso não é diferente. Gazin, conosco no Programa do Povo. Roda. Alô, Cáceres e região. Olha só, eu tenho um recado muito importante para você. Amanhã, feriadão, a Gazin vai estar com as lojas abertas até às 13 horas, com uma mega promoção imperdível, você não pode perder. Nós estaremos vendendo todo o estoque, qualquer produto da loja, em 12 pagamentos sem juros e, o que é melhor, sem entrada no carnezinho próprio da Gazin. É isso mesmo. Amanhã, feriado, você vai vir aqui na Gazin e vai comprar qualquer produto em 12 vezes, sem juros e sem entrada no carnê. Olha só, meu amigo cliente, está acontecendo aqui o mega
Feirão dos Sonhos. É isso mesmo, aqui na Gazin, Mega Feirão dos Sonhos do Consórcio. É isso mesmo, cliente. Você que quer realizar seu sonho de comprar um carro, comprar uma casa, trocar os seus móveis através do Consórcio Nacional Gazin, é isso mesmo. Sair do aluguel com o Consórcio Nacional Gazin, você pode sim. Vem aqui conferir o Mega Feirão dos Sonhos que está acontecendo aqui na Gazin, e a Gazin vai ajudar você a realizar seus sonhos. Corre aqui para a Gazin. É isso aí, meu amigo cliente, reforçando o convite para amanhã, você não pode perder. É isso mesmo, no feriado você vem aqui na Gazin, que a Gazin vai estar vendendo todo estoque, qualquer produto, tudo, tudo mesmo em 12 pagamentos sem juros e sem entrada no carnê da Gazin. Vem para cá amanhã no feriado aproveitar essa grande promoção imperdível. Eu espero por você. A Gazin amanhã no feriado de Corpus Christi vai estar com essa super promoção, tudo em 12 vezes sem entrada no cartão Gazin. A Gazin, três endereços em Cáceres para facilitar a sua compra. Temos a Gazin na Talha Mares, a Gazin na 7 de Setembro e a Gazin na Rua Padre Casimiro. Um abraço a todos os companheiros aí da Gazin, conosco aqui no Olho Vivo na Cidade, com Edmilson Campos, de segunda a sexta, na hora do almoço, aqui no SBT. Ontem, 14 de junho, foi comemorado o Dia Mundial do Doador de Sangue. Em Cáceres, o Banco de Sangue funciona no Hospital Regional Dr. Antônio Fontes e atende de segunda a sábado. Doar sangue ajuda a salvar vidas. As imagens de David Bento, o menino Bento, a reportagem dela, a eclética polivalente Fernanda Salve, Derivaldo Ferreira, põe na tela. Doar sangue é um ato de amor e solidariedade que pode salvar muitas vidas. Nesse momento em que estamos vivendo, com a guerra entre faccionados e a quantidade de acidentes, tem sido necessário o uso de muitas bolsas de sangue, o que tem esgotado o estoque de sangue do hospital. Para aqueles que têm vontade de doar sangue, devem ter entre 16 e 60 anos de idade, mais de 50 quilos, estar em boas condições de saúde e bem alimentado, ter descansado e dormido no máximo 6 horas nas últimas 24 horas. Se menor, tem que ter o consentimento dos pais. Para doar sangue, basta procurar o Centro de Coleta de Sangues de segunda a sábado, das 7 da manhã às 11 da manhã e da 1 da tarde às 6 da tarde. Vamos falar com o Jefferson, que está aqui fazendo a doação de sangue, é doador. Jefferson, fala pra gente qual a importância desse ato de doar sangue. Bom, primeiro, o ato maior é salvar vidas, né? Cada sangue, cada vez que você doa, você consegue salvar mais de uma vida com a bolsa, né? Então, isso é ótimo, né? Fora os outros benefícios que você tem, além de fazer check-up toda vez que você tem que fazer a doação, você vai manter a sua saúde ali em dias, né? No caso, e também vários outros benefícios que vocês podem ver ao fazer adquirir a carteirinha de doador. Vamos falar com o Dr. Waldman, que é responsável aqui pela unidade de doação de sangue. Doutor, hoje como que está o estoque de sangue? Bom, boa tarde, pessoal. Eu venho trazer para vocês aqui uma situação de gravidade que a gente está tendo aqui na nossa unidade. A nossa demanda de sangue hoje em dia está muito grande e a nossa reserva de estoque está muito baixa, acabando que a gente está tendo uma dificuldade para fazer esse suporte, que hoje aqui o Hospital Regional de Cáceres, a nossa unidade faz suprimento além do nosso hospital, como também o anexo 1, que é o antigo Hospital São Luís. A gente está tendo que fazer esse suprimento deles. E a demanda aumentou bastante, tendo em vista os problemas que a gente está tendo, os últimos acontecimentos de briga de facção, muitos acidentes politraumatizados, acidentes de faca, de arma. E assim, paralelamente, a gente tem o aumento da demanda, só que a nossa captação de doadores está bem diminuída. Então, assim, eu alerto para o pessoal, venha fazer sua doação, que o seu sangue pode ajudar muitas pessoas. Uma única doação pode ajudar até 5 pessoas, que é desde o sangue A, B, AB, O, pode ajudar muitas pessoas, principalmente os tipos negativos, que são sangues que têm uma facilidade, têm uma quantidade de doadores
que podem receber, eles são os principais essenciais que venham fazer essa doação com a gente. Então a gente faz esse apelo para você que está escutando a gente, venha doar sangue que você pode ajudar inúmeras vidas. Doutor, quais os horários que essas pessoas podem vir até aqui? Olha, nossa cooptação, a gente aumentou o horário para justamente tentar aumentar a quantidade de doadores. Atualmente a gente está abrindo às 7 horas da manhã, fechando até às 11 horas e fechando o horário do almoço, depois retornando às 13 horas até às 8 horas. Lembrando que a gente também está abrindo no sábado, no final de semana. Então é de segunda a sábado esse horário que eu falei, parte da manhã e a parte vespertina. Quais são os requisitos para aqueles que querem ser doador? Olha, a gente pede sempre que homens e mulheres adultos entre os 16 anos, com autorização dos pais menores de idade, dos 16 aos 50 anos, tá? Até 60 anos, na verdade, a atualização que a gente tem, então, dos 16 a 60 anos. E homens podem doar de 2 a 2 meses e mulheres de 3 a 3 meses. Ontem, dia 14, foi o Dia Mundial do Doador de Sangue. Portanto, seja você também um doador, uma doação pode salvar até 5 vidas. O Banco de Sangue fica no Hospital Regional Dr. Antônio Fontes, funciona de segunda a sábado, pela manhã e pela tarde. Seja um doador, ajude a salvar vidas. Mas o nosso companheiro David Bento, Derivaldo Ferreira, não é Ave Maria, mas é cheia de graça, hein? Não é que ele está fazendo uma reportagem para a Fernanda, lá no Remanso João Gabriel, e aproveitaram para almoçar com o pessoal lá, e mandou aqui a foto da panela surtida, é ossinho com mandioca, que é isso aqui? Cenoura, ensopado, mas não é cheio de graça, né? E não trouxe a nossa marmitinha, né, David Bento? Um abraço a todos aí do Remanso Fraterno João Gabriel, uma reportagem especial que estamos fazendo lá com a nossa equipe de reportagem. Café no Bule, e o seu Flamengo vai ser rebaixado esse ano ou não? Joga hoje contra o Cuiabá. Não vamos falar de futebol, né? Vamos falar de futebol amanhã, outro dia. Hoje eu não estou muito animado para falar de futebol, né? Um abraço a toda a nação rubro-negra. Vai melhorar. E o Palmeiras, hein? Jordana Sebalho, palmeirense. O nosso diretor-geral aqui da casa, Ricardo Henrique, palmeirense. Meu companheiro Alex, aí do DNR, da Fina Estampa, é palmeirense. João Arruda é palmeirense, né? O Palmeiras está rindo à toa, né? Está liderando aí o Campeonato Brasileiro, né? E o Corinthians? Está em segundo? Um abraço aos corintianos também. Lâmpadas queimadas na Rua dos Macucos, próximo ao bar do Juninho. Já pediram por dezenas de vezes no setor competente da prefeitura e até agora não trocaram. Está feita a reclamação. Estou perguntando quando as autoridades que têm o poder da caneta irão fazer alguma coisa para melhorar ali o sangradouro nas proximidades do INSS. Está desabando, cheio de bichos, peçonhentos, mosquitos. Estão pedindo providências. A gente vai fazer uma imagem lá para mostrar aqui no programa. Volto já já, depois dos comerciais. No Palácio das Tintas, você encontra tudo para a sua construção, desde o básico até o acabamento. Areia, brita, telha, cimento, ferragens, forro PVC, pisos e porcelanatos. Tudo isso com o melhor preço e condições de pagamento facilitadas. Faça seu orçamento no Palácio das Tintas e faça um ótimo negócio. Palácio das Tintas, Rua General Osório, 1340. Fone 3223-2022. Palácio das Tintas. O mundo colorido à sua disposição. Caminhão de prêmios Dona do Lar. Sua casa mobiliada. Ficou mais fácil participar. A cada R$200 em compras em qualquer loja Dona do Lar, você recebe um cupom e toda loja em até 12 vezes sem juros. E no pagamento do seu carnê de qualquer valor, você recebe mais um cupom. Viu como é fácil participar? São 6 caminhões de prêmios e muitas chances de ganhar. Dona do Lar, é de coração! De 13 a 17 de julho, Cáceres convida você para o 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva, o FIB. Mais de R$400 mil em prêmios. Venha participar e fisgar essa emoção. Categoria Pesca de Caiaque, Categoria Infantil e Juvenil, Categoria Pesca de Canoa, Categoria Pesca Motorizada. Inscrições pelo site fib.caceres.mt.gov.br. 39º Festival Internacional de Pesca Esportiva de Cáceres. Venha fisgar essa emoção. Quer
Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. Vamos falar de cultura? O professor Odair José da Silva, o poeta cacerense, lançou ontem à noite o seu livro O Homem que Queimou a Bíblia, na tela. Nesta terça-feira, houve o lançamento do livro do professor Odair José da Silva, intitulado O Homem que Queimou a Bíblia, nas dependências da Câmara de Vereadores. É um livro simples e objetivo, sem pretensão de mostrar a fundo o campo teológico ou filosófico, onde o autor relata uma das histórias que ouviu várias vezes de seu pai, quando era criança, e que intitula o livro sobre o homem que queimou a Bíblia. O autor garante que cada história relatada nesse livro vem com a intenção de tocar a vida do leitor de forma especial. Primeiramente, eu quero agradecer, né, o apoio e o incentivo de todas as pessoas. Estou muito feliz desse momento ter chegado. O Homem que Queimou a Bíblia é um livro que eu já tinha publicado de forma independente, né? E é o livro da minha vida. Né? Então, aí eu consegui um contrato com a editora. E agora, hoje, né, é o dia do lançamento. Ele já está no site da editora, já está em todas as plataformas de venda do país desde o dia 28 de março. E agora me possibilitou a fazer esse lançamento e eu estou muito feliz. É um livro que é um livro de mensagens, né, de fé, esperança, e que é o livro da minha vida, né? Então, eu estou muito feliz por esse momento ter chegado. As pessoas que elas quiserem adquirir apenas pelo site, podem falar com o senhor? O livro é o seguinte, ele está em todas as plataformas, está no site da editora, que é a editora Viseu, né? É uma editora bem conceituada, está na Amazon, né, de forma digital e de forma física, e nas outras plataformas também de venda de livro. Aqui na cidade, tem na livraria Ágape, né, que é a livraria evangélica, em frente ao Nemate. Tem na banca da Praça Barão, do Rio Branco, né? E também, se quiser, diretamente com o autor, pode me encontrar, né? Estou nas redes sociais e também estou vendendo no Mercado Livre, né? Então, é fácil encontrar comigo e procurando comigo também tem o autógrafo, né? Que é importante também. Então, ele está disponível em todas as plataformas. Professor, fala um pouquinho pra gente sobre, o senhor falou que é a história da sua vida. Conta um pouquinho pra gente o que a gente encontra nesse livro. Então, o livro, ele é basicamente o resumo de uma história de um homem, que é o meu pai, né? Que ele contava essa história quando ele é mais jovem, né? Ele não tinha o conhecimento e ele queimou a Bíblia, né? E anos depois ele vai se converter ao Evangelho. E então tem toda essa passagem, esse peso na consciência, né, do arrependimento, de ter queimado. Então, a partir do momento que eu escuto essa história várias vezes, né, eu vou colocar isso no livro, né? Aí o livro também tem outras histórias, por exemplo, do homem que ouvia um choro à noite, né, e tentava procurar que choro que é esse, né, até chegar numa situação em que ele encontra uma paz espiritual, né, através da mensagem da Bíblia. Então, ele é um livro assim, de bastante, uma experiência bastante importante, porque é um livro de transformação, né? Então, por isso que eu me sinto feliz ao publicar esse livro, ao lançar esse livro, justamente por isso, porque é uma história que transforma a vida, né? Então, eu estou muito feliz e muito empolgado também por essa experiência, né? Que é uma experiência maravilhosa. Esse não é o primeiro livro do senhor. O senhor já lançou outros livros em poesia. Sim, eu publiquei 4 livros de poesias, né? Eu amo a poesia.
E futuramente vou publicar outros, né? Já estou fazendo esse planejamento de publicar outros livros de poesia, mas eu precisava publicar esse livro de mensagens, né? Eu tenho bastante mensagens, né? Porque é um devocional, eu amo muito a escrita, então eu consegui reunir essas mensagens e publicar esse livro, né? E esse não é o primeiro, tá? E vai ter outros, já está em fase de diagramação, de revisão nas editoras, e 2023 vai ser um ano próspero na questão literária. Um abraço ao professor Odair, o poeta cacerense, que está lançando aí, relançando, na realidade, a sua obra, O Homem que Queimou a Bíblia. Deixa eu mandar um abraço para o meu companheiro, Gabriel, aí da lanchonete do Gabriel. Gabriel é o telespectador número um do Olho Vivo na cidade, aqui com Edmilson Campos e o Café no Bule, agora aqui no SBT. Gabriel, um abraço, meu companheiro, meu parceiro, tamo junto. Aí na melhor lanchonete da Coab Nova, a lanchonete do Gabriel. Um abraço ao papai do Gabriel, Djalma, a mamãe, professora Isabel. Um abraço a todos aí da grande Coab Nova, em especial ao telespectador, meu parceiro aqui do Olho Vivo da Cidade, o Gabriel, da lanchonete do Gabriel. Gabriel, tamo juntos. Credi Cáceres. Dinheiro rápido e fácil é com a Credi Cáceres. Roda. A Credi Cáceres está de casa nova e eu tenho um recadinho para você que recebe benefício assistencial do INSS, mais conhecido como LOAS. A medida provisória que te dá o direito de fazer um empréstimo consignado tem prazo para terminar. Então você está aí pensando se faz ou se não faz? Eu quero te dizer que a oportunidade de você fazer o seu investimento é hoje. Não perca tempo. Na telinha da sua televisão tem os telefones da Credi Cáceres. Você pode ligar no 3223-4173 e o 3223-2656. Temos dois WhatsApp: 99212-1882 e temos também o 99954-9300. Liga agora e fale com uma de nossas operadoras, profissionais treinados, capacitados, para melhor te atender. Lembrando que a Credi Cáceres está localizada na rua Antônio Maria, número 77, Centro, porque a Credi Cáceres da Praça Barão do Rio Branco e a Credi Cáceres da Avenida Talhamares se tornaram apenas uma. Estamos na rua Antônio Maria, número 77, Centro, na rua do Centro Cultural, atrás da Caixa Econômica. Então não perca tempo. E esse recadinho vale para você também, que é aposentado ou pensionista do INSS. A mesma medida provisória, ela ampliou o crédito para vocês que são aposentados e pensionistas do INSS. Mas essa medida só vai até o mês de julho. Então você já deve ter recebido alguma ligação de uma de nossas operadoras. Eu quero dizer para você que a oportunidade de você utilizar a sua margem é hoje. Não perca tempo. Ligue agora nos telefones que está na tela da sua TV. Credi Cáceres, o dinheiro é fácil, fácil. Um abraço aí para a Marileide e todos da Credi Cáceres, agora aqui no centro da cidade, ali nos fundos da agência central da Caixa Econômica Federal. Dinheiro fácil e rápido é com a Credi Cáceres. Uma hora em ponto. Hoje estamos em cima da marca do pênalti, né, Derivaldo? Né? Manda um WhatsApp lá para o titio Silvio Santos, né? Para a titia Patrícia Bravanel, dizendo que nós estamos hoje em cima da marca do pênalti. A você, um ótimo restante aí de quarta-feira. A gente volta amanhã, no feriado de Corpus Christi, às 11h45, com Olho Vivo na Cidade, a apresentação Edmilson Campos e o Café no Bule. Até amanhã. Cáceres feito de vida, esperança somos nós, terra antiga, minha amiga, hoje numa só voz. Integração bonita, rica, rica. Integração bonita, rica. Cáceres feito de vida, princesinha do Paraguai, pedalando, pedalando, é como a gente.
princesinha do Paraguai. Grande coração me encanta, unida América. Sob o teto deste céu azul, grande coração me encanta, unida América do Sul. Navegue nesta esperança, sob o teto